agrado do nosso programa, fico aqui ansioso para dar um abraço virtual, para ouvir né, sua sabedoria, receber a sua bênção E ontem à noite fomos pegos de surpresa com o anúncio de Dom Odilo Scherer da reabertura das igrejas E todo mundo aqui esperando para o Padre Juarez nos explicar como vai funcionar Meu irmão querido, bom dia! Bom dia! Bom dia. Ansioso fico eu querendo te encontrar aqui nessa manhã. Então pro relógio, eu, eu também querendo. fico, eu também fico assim. Será que não vai chegar a hora? Será que não vai? Chegar? <laughs> bom dia Denise, bom dia Ângela, bom dia o Tiago também, né? Bom dia, bom dia, bom dia. Então ontem nós tivemos uma, na verdade ontem quarta-feira os bispos estiveram reunidos para traçar um plano de retomada das atividades. Há um plano. Gradual de retomada das atividades. O plano ele prevê que primeiro comece a abertura dos, eh, dos escritórios da cúria, depois comece a abertura das secretarias paroquiais e depois ah, comece a retomar, mas com muito cuidado, mas muito cuidado mesmo eh, as celebrações eh, com a presença do povo. Cuidado significa o quê? Existe um protocolo, um protocolo assinado junto com a prefeitura, e esse protocolo não é só um protocolo destinado à Igreja Católica, mas como todas as igrejas, de todas as confissões religiosas, que firmaram um compromisso junto da, do governo do Estado e da Prefeitura para a retomada das celebrações presenciais. Isso significa o seguinte: mais ou menos. É o seguinte, não pode ter aglomeração. Então, por enquanto, reuniões, é, festas, né, quermesses, é, como bingo, esse tipo de coisa não pode existir ainda. Celebrações religiosas, elas devem elas devem ter nas, nas igrejas álcool em gel para que as pessoas possam é, é, se, se desinfetar. Precisa que ao entrar na igreja, as igrejas estejam preparadas com o chamado <laughs> pé dilúvio que as, elas pisam ali na água sanitária. Precisa mais o que? Precisa que quando estiver dentro do templo, a pessoa esteja com máscara. Outra coisa, não se faz fila de espera na igreja, não se toma, é, ou seja, não se acumula pessoas dentro da igreja. Outra coisa. Um metro e meio de distância entre as pessoas, um metro e meio de distância entre as pessoas. Por exemplo, o banco, é, a pessoa ao sentar no banco da igreja, ela precisa estar a um metro e meio. Então os bancos precisam ser todos demarcados para que a pessoa esteja ali. Outra coisa que foi falado também, as celebrações sejam rápidas rápidas para você não ter dentro do, do, do mesmo espaço por um longo período de tempo as pessoas outra coisa evita se o ar condicionado nas, as, nas os templos as igrejas que têm ar condicionado não se use não se use as celebrações é claro vai se evitar o máximo possível de que a pessoa toque pegue na mão não se pega na mão não se toca é para que a pessoa tenha o um, um, um mínimo de contato possível Olha, eu vou dizer para você agora. Eu há agora, se você me perguntasse assim, e eu já me pergunto, você acha que estava na hora de retomar? Eu acho para você que não estava na hora de retomar. Eu acho que não estava. Você comentou isso aqui a não. dificuldade de barrar na porta, né? É muito difícil, é muito difícil. Mesmo porque hoje nós temos uma notícia triste na, da CNN Brasil nos deu aqui, dizendo justamente que o Brasil está numa fase do contágio muito perigosa. Mas muito perigosa mesmo, muito perigosa. O Brasil, a taxa de contágio da COVID-19 no Brasil volta a crescer e indica descontrole. Então eu diria para os meus paroquianos assim: por favor, não vão à missa, não vão. Eu diria, eu, eu, vou, eu, vou, eu vou até voltar a celebrar. Seguindo as orientações da arquidiocese, seguindo as orientações da da da, da é, é, de, daquilo que foi tratado. Mas eu pediria às pessoas, por favor, evitem, evitem, evitem sair de casa, evitem ir à missa, evitem. Tudo bem que há uma liberação pela, para a celebração presencial. Uma coisa é haver a permissão, outra coisa é você ter consciência de que não está na hora. E eu digo para você, eu digo para você, é, quem me escuta, vou dizer, eu vou retomar as atividades a partir do dia 29, retomar as missas a partir do dia 29. Quando a gente fala em retomar as atividades significa que as missas serão retomadas, mas não vai haver catequese, não vai haver é, aglomeração de pessoas não vai ficar gente de monte de gente dentro da igreja ou, ou seja tem as pessoas precisam ficar longe não vai ter muita gente junto junto não pode ter mas eu diria para as pessoas não vão gente não vão nós estamos num, a, a Organização Mundial da Saúde ontem disse que a América Latina ainda não chegou no pico no pico então já que há uma liberação agora cabe Pessoalmente, cada um perceber, não, eu não posso. Eu não posso ir à missa e depois voltar para dentro da minha casa e contaminar uma pessoa. Por exemplo, a pessoa fala assim: Eu não sou do grupo de risco, eu estou bem. Ah, eu estou bem, eu não sou do grupo de. Mas ele mora com a sua avó. Ele mora com um pai. Ele mora com a mãe. Ele mora com alguém que tem diabetes. Ele mora com alguém que tem asma. Então ele vai à missa. Ele vai à missa, senta no banco que outra pessoa sentou. E depois ele não vai ter nada. Aí ele volta para casa e contamina o seu pai, contamina a sua mãe, contamina de repente uma pessoa. Então eu digo uma coisa: uma coisa é a lei, a lei. Ou seja, pode é, é, as, as celebrações é, estão é, permitidas? Sim, estão permitidas. Mas coloque a mão na consciência e perceba: será que ao sair de casa ir para a igreja, será que eu não estou colocando em risco a vida de quem eu amo tanto? Então, mesmo que nós tenhamos, eu como padre vou obedecer às orientações da, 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 da arquidiocese e voltar com as celebrações. Mas eu como padre posso dizer para você, não participe, não participe, não vá à missa, não vá à missa. Cuide da sua saúde, cuide da saúde das pessoas que você ama verdadeiramente. Olha... A... Dia que passa, a gente admira mais o Padre Juarez, eu me impressiono mais com sua consciência, com a sua responsabilidade, com a sua isenção. Né? Eu sabia que ele falaria isso, porque ele comentou: João, A gente, como é que eu posso barrar um fiel? Sim. Vou colocar um terço ali, vou deixar ele voltar para casa frustrado? E não é o momento ainda. Parabéns, Padre, o senhor é demais. Né? E eu penso exatamente como o senhor. Eu, né, eu ia até pedir desculpas, porque eu falei: Padre é capaz de esperar a nossa presença. Na missa, mas eu vou esperar um pouco mais. <laughs> Isso mesmo, é verdade. Tem até uma pessoa até escreveu aqui. Agora falou: hoje nem tem grupo de risco. Com razão, tem razão. Aliás, eu, eu usei a, o termo grupo de risco. Hoje nem tem grupo de risco, gente. Todo, todo, todo mundo tem risco de pegar. Então, é, na verdade, não existe essa coisa, pessoa mais velha, pessoa mais nova, nem tem grupo de risco. Todo mundo pode pegar. Todo mundo pode pegar. E é verdade, a pessoa me corrigiu aqui. Obrigado por ter me corrigido, viu? Hoje nem tem grupo de risco. Todo mundo, é, todo mundo tem risco de pegar a, a doença. E risco de vida mesmo, não é brincadeira. É risco de vida. Quando eu, eu tenho, quando eu sou contaminado. Eu tenho risco de vida. É verdade, é muito perigoso. Olha, Padre, o senhor não trabalha na meteorologia, mas tem um pedido para o senhor falar sobre nuvem aqui. Ah, nuvem de garoa. É. Duas... <laughs> tem duas nuvens. Tem... Padre, a gente está recebendo um monte de mensagens sobre esse assunto, né? Sobre essa nuvem de gafanhotos que avança em direção ao Brasil. Todo mundo perguntando se é Praga, se está escrito na Bíblia. Então vamos lá, vamos à explicação vamos do lá. Padre Juarez. Olha, deixa eu falar uma coisa: é, nós temos duas nuvens que estão impressionando as pessoas. Nós temos uma nuvem. É, de gafanhoto, que tem, que tá, ela está subindo da Argentina, diz que vai virar para o Uruguai, porque diz que ela não, não vai entrar no Brasil, não. O pessoal está brincando, falando assim: que quando chegou na divisa do Brasil, eu falei: ah, não, já tem praga demais, não vou. Não. Eu vou pro lugar. É, -gafanhoto, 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 eu falei: não, o Brasil não merece, já tem muita praga, vamos. <laughs> vamos para lugar. Brincadeira. E tem uma outra nuvem também, uma nuvem de poeira, que os cientistas chamam de nuvem, nuvem de areia, né? De, de areia que vem do Saara, que é chamada nuvem Godzilla. Godzilla, pelo tamanho, é uma, é uma, é uma nuvem, como se fosse uma tempestade de areia, que caminha mil, aqui vem a mil quilômetros, mil quilômetros, passa pelo Atlântico e vem até o Brasil. Já está chegando no Brasil também, a poeira do Saara. Mas vamos lá. É, primeiro, gente, não tem nada de, de, de praga do Egito, as pessoas estão querendo falar, ah, é a praga do Egito, são dez pragas do Egito. Ah, meu Deus, então, ó, já tem a peste, já tem a, a nuvem de gafanhoto, né? mas tem muitas pragas do Egito que não vão acontecer. Tem as Rãs, tem o Rio Vermelho, tem aquela coisa, tá, tá, tudo isso. Mas vamos lá. Não é nada, nada de apocalipse, não. Tudo isso que está acontecendo significa o quê? Significa mão do homem que fez isso. Por que, que tem gafanhoto, gente? Quando? Por que, que de vez em quando existe uma proliferação de gafanhoto? Vamos, vamos, pensar com a razão e vamos pensar realmente parar de de repente a gente ficar buscando explicação é, é, sobrenatural nisso, que não é, não tem. A nuvem de gafanhoto, ela está aí, a, nuvem de gafanhoto, a proliferação de gafanhoto acontece porque quando você usa muito agrotóxico, quando você usa muito agrotóxico, você mata o predador original, é, o predador da cadeia alimentar, que a, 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 controla o número de gafanhotos. É, geralmente as, a, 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 os, a, os pássaros, é, geralmente é, alguns animais, eles estão acima da cadeia, geralmente eles comem as larvas, comem, a, comem também os gafanhotos. E se você tem um desequilíbrio na natureza, você cria aí uma proliferação enorme de gafanhotos que de vez em quando tem essas nuvens de gafanhoto. Deixa eu dizer uma coisa, essa nuvem de gafanhoto não está acontecendo agora, não. Essa proliferação de gafanhoto, elas acontece de tempos em tempos quando você tem aí um desequilíbrio que, você criou com agrotóxico, com desmatamento, com tudo isso, com tudo isso. Ah, mas meu Deus, mas por que, que tem que ser agora? Ah, talvez tem que ser agora porque nós estamos vivendo um período agora é, de descontrole também por causa do de, de, de seca. É, nós estamos num período de, agora de onde não se chove muito no hemisfério sul. Então nós temos isso. Então, não, por favor, não fique com medo disso, não, que não tem praga nenhuma, não. Não tem não, é, é, a praga do, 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 do Egito. Não tem nada, não tem nada disso, não. Assim como essa poeira de a Godz, a chamada nuvem de poeira de Godzilla, que é uma poeira que é também normal, que é comum. Todo ano acontece esse fenômeno que vem a gente chega a ter poeira do, do Saara que vem até aqui. Então não tem, não tem nada disso. Eu não queria que de repente as pessoas começassem a pensar que Deus fica brincando com a gente, mandando praga, mandando coisa. Quando Deus quer mandar um recado pra gente, Ele manda sim, E Ele pode tirar coisas boas, como eu já falei que várias vezes, Deus tira sempre coisas boas de aquilo de ruim que acontece. Daquilo de ruim que acontece na nossa vida, Deus tira as coisas boas. Essa, essa pandemia que nós estamos vivendo, esse, esse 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 momento difícil que o mundo todo está passando é embora Deus não tenha criado isso Deus vai tirar coisas boas de tudo isso de tudo isso como já está criando já, como já está tirando a solidariedade já está tirando o nosso carinho com o outro tudo isso ah, mas o gafanhoto não foi Deus que criou? Não, não foi Deus que. Ah, essa praga de gafanhoto, essa nuvem de gafanhoto, não foi Deus que criou? Não, não foi Deus que criou, não. Mas nós podemos tirar algo, alguma coisa boa disso? Podemos, sim. Podemos sim, podemos ir lá atrás e falar, onde foi que nós falhamos? Onde foi que nós é, destruímos a natureza? Onde foi que nós usamos demais agrotóxico? Onde foi que nós é, destruímos o predador natural do gafanhoto e fizemos com que houvesse essa proliferação? Então, é algo que a gente precisa pensar, é algo que a gente precisa é, é, a, a analisar. O que eu queria que você tirasse, tiver, tirasse do seu coração? O medo, o medo. Deus não é alguém lá do céu mandando praga pra gente, gente. Por favor, Deus não está lá no céu mandando pragas e mandando coisas pra gente, não. Por favor, não pense assim. Que Deus terrível, que Deus horrível é esse que nós criamos no nosso coração. Que Deus... Horrível, um Deus que fica mandando praga pra gente. Deus não mandou coronavírus, Deus não mandou gafanhoto, Deus não mandou praga, Deus não manda nada disso. Da única coisa que vem de, da única coisa que vem de Deus é o amor. Não existe outra coisa que saia do coração de Deus senão o amor. Olha, a Denise vai ler os nomes. Vamos entrar em oração rapidamente, Padre. A Claudete, a nossa amada Claudia Jacareí. Acho que ontem o senhor falou de Nossa Senhora do dia 7 de setembro, Oito. e ela perguntou se o senhor não se equivocou, já que é 8 de dezembro, dia de Nossa Senhora Imaculada Conceição. 7 de setembro não. é Nossa Senhora dos Remédios, não é? Não, eu falei ontem do aniversário de Nossa Senhora, Natividade de Nossa Senhora, 8 de setembro. Não, não, não 7. 8 Oito. de setembro é, 8 de setembro é Natividade de Nossa Senhora. É, a natividade, é quando nós celebramos o nascimento de Nossa Senhora. O nascimento de Nossa Senhora é 8 de setembro. 8 de, setembro. 8 de dezembro é a imaculado, é, é a nossa hora da Conceição. É, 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 é um título de Nossa Senhora, é a Nossa Hora da Conceição. 8 de dezembro. 8 de setembro, é a Natividade de Nossa Hora. E eu falei ontem sobre isso, porque eu falei que na igreja, os dois únicos que nós celebramos o nascimento. É Maria e São João Batista. Então, ontem, dia 24, foi natividade, nascimento de São João Batista. 8 de setembro, nós celebramos o, anivers o aniversário de Nossa Senhora, o nascimento de Nossa Senhora. Então tá aí, Cláudio. Um beijo para você com todo amor em Jacareí. Vamos aos nomes, Denise? Vamos aos nomes, é, pedidos aqui de oração que chegam por telefone, por WhatsApp. Vamos começar com a Maria José de Itapecerica da Serra, que está pedindo oração para o marido. José Joel, que está com câncer no esôfago. Tem também o pedido aqui da Luciana, da Vila Ed. A Vicentina Rodrigues de Oliveira pede oração para o filho, o Caio Expedito Rodrigues. A Maria Beatriz, do bairro Paraíso, também pedindo oração. Diná Chaves, ou Dina Chaves, pede oração para sua mãe, que faz aniversário hoje. A dona Ana Moreira Dária, então. É, oração aí para aniversariante do dia, dona Ana Moreira D'Ária, também a Anelise Moura, do Ipiranga, está agradecendo, uma graça alcançada. E tem um pedido aqui também, Padre, pela alma de Yolanda Gonçalves de Aquino, um mês do seu falecimento. Esses são os nomes de hoje, Padre Juarez. Todos esses nossos pedidos nós agora trazemos, quero trazer também. O pedido que você faz durante essa transmissão aqui pelo Facebook, os seus nomes que eu leio e que vejo as intenções, trago aqui. Você que reza conosco, da sua casa, do seu trabalho, do lugar onde você estiver, você que reza aí do fundo do seu coração, nós pedimos que Maria passe na frente. Maria passa na frente e vai abrindo estradas, portas e portões, abrindo casas e corações. A mãe indo à frente, os filhos estão protegidos e seguem seus passos. Ela leva todos os filhos sob a sua proteção. Maria passa na frente e resolve aquilo que somos incapazes de resolver. Mãe, cuida de tudo aquilo que não está ao nosso alcance. Tu tens poder para isso. Vai, mãe, vai acalmando, serenando, amansando os corações, vai acabando com ódio, com rancor. Cor, com as mágoas e com as maldições. Maria vai terminando com as dificuldades, com as tristezas e tentações, vai tirando teus filhos da perdição. Maria passa na frente e cuida de todos os detalhes, cuida, ajuda e protege a todos os teus filhos. Maria, tu és mãe e também é aquela que cuida da porta. Vai abrindo então o coração das pessoas e as portas nos caminhos. Maria, eu te peço. Passa na frente e vai conduzindo, levando, ajudando e curando os filhos que precisam de ti. Ninguém pode dizer que foi decepcionado depois de ter te chamado ou invocado. Só tu, com o poder do teu filho, podes resolver as coisas difíceis e impossíveis. Amém. Senhor nosso Deus, abençoa-nos agora, santifica-nos pelo teu amor. Ensina-nos, Senhor, cada vez mais a ter paciência e a esperar o tempo do teu coração. Conceda-nos, Senhor, a graça de vencer todas as adversidades. Escuta o nosso pedido e, principalmente, Senhor, cura os que estão doentes. Abençoa-nos agora, Senhor, trazendo-nos o conforto e o consolo ao nosso coração. Abençoa esta água que trazemos diante de Ti e da tua misericórdia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Não vou desistir, sem ela eu não vou sair. Oh, coisa boa quando ele passa por aqui. Estamos protegidos, estamos abençoados. E amanhã, às 10 da manhã, ele volta, volta para nos ensinar, volta para rezar com a gente. Padre Juarez de Castro. Padre, hoje eu cheguei à conclusão que eu tô ficando velho, padre. Por que é? Eu sou do tempo que Gafanhoto era amigo do mestre do filme Ô, João, deixa eu falar uma coisa aqui. Posso dar. Eu quero convidar. Hoje à noite, às 8 horas, eu vou participar de uma live no Instagram com a, Olha... do, com a, doutora, com a doutora Alessandra Gazola. Nós vamos falar sobre espiritualidade e doença do coração. A doutora Alessandra é uma pesquisadora, uma pesquisadora sobre essa questão do coração, das doenças cardiológicas, que são influenciadas justamente pela espiritualidade, ansiedade, a falta de confiança, a fé, que às vezes nos ajuda a vencer muitas doenças do coração. Então, hoje, é às 8 horas, 8 horas, pode ser pelo meu Instagram ou pelo Instagram da doutora Alessandra Gasola mesmo. Então, uma conversa muito interessante sobre. Espiritualidade e Doenças do Coração. Uma especialista, uma pesquisadora é, sobre doença do coração conversando com a gente sobre a espiritualidade. Vai ser muito bom. Oito horas da noite hoje. Olha, ela é fera em coração. Se ela abrir meu coração, vai ver que o senhor está lá dentro. <laughs> Até amanhã, padre. Até <laughs> tá amanhã, João. É, João. Ah, Ele é demais, ah. padre Juarez. Amanhã de novo, 10 h Olha, eu quero nesse momento rezar junto com você a Ladainha de Maria Passa na Frente. Por que, que eu quero rezar a Ladainha de Maria Passa na Frente? Porque eu quero rezar com a sua família, porque eu estou vendo aqui tantos nomes, tantos pedidos e tantas, é, tantas intenções aqui nesse instante. Por isso eu convido você. Junto, agora você reza comigo bem rapidinho. Se você estiver com a sua família, é, deixa bem alto aí para todo mundo rezar junto. Se você não tiver ninguém junto aí, depois você reza com eles. Depois você chama, arruma um momento do seu dia e fala assim: Vamos rezar junto. A ladainha de Maria passa na frente, põe todo mundo pertinho. E aí alguém, que pode ser você ou outra pessoa, vai conduzindo a oração. Sempre diz a primeira parte, e aí a pessoa, todo mundo repete a segunda parte. Ou você reza sozinho, mas por todas as intenções, por todas as pessoas que rezam conosco, nós rezamos assim. Da minha família. Maria passa na frente dos meus filhos, Maria passa na frente dos meus pais, Maria passa na frente do meu trabalho, Maria passa na frente da minha saúde, Maria passa na frente da minha casa, Maria passa na frente dos doentes, Maria passa na frente das minhas finanças, Maria passa na frente dos meus parentes falecidos, Maria passa na frente dos meus medos, Maria passa na frente dos meus pensamentos Maria passa na frente, das minhas palavras Maria passa na frente, do meu passado Maria passa na frente, do meu presente Maria passa na frente, do meu futuro Maria passa na frente, das minhas aflições Maria passa na frente, dos meus amigos Maria passa na frente, dos meus inimigos Maria passa na frente, dos que passam por necessidades Maria passa na frente, das minhas emoções Maria passa na frente, e de todas as minhas necessidades. Maria passa na frente. Passa na frente, abençoa-nos, conduza-nos, segura na nossa mão para que, possa, que possamos jamais temer. Abençoa-nos agora, santifica-nos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Hoje à noite encontro com você, em dois momentos, estou convidando você, seis horas para a nossa missa. Por enquanto nós ainda vamos celebrar, até retomar as atividades da paróquia, mas hoje eu ainda celebro, seis horas com você, e depois convido você no, no, no meu Instagram né, a acompanhar essa conversa que nós vamos ter com a doutora Alessandra Gasola, é, falando sobre espiritualidade e as doenças do coração. Vamos, a gente vai escutar uma médica pesquisadora falando é, qual é essa relação que tem a espiritualidade, a fé. E a questão das doenças do coração. Tá bom? Deus abençoe vocês. Espero vocês em dois momentos hoje: seis horas e às oito horas. Deus abençoe.